Oi, eu sou o Davi e essa é a Vila Geek. Todo mundo adora super-herói. Eles são a encarnação da justiça e arriscam suas vidas diariamente para lutar contra o mal. Eles tendo poder ou não, eles mostram que apenas com vontade e determinação você pode derrotar qualquer mal. Certamente você simpatiza com algum super-herói, né? Ou vilão, mas esse não é o tema do vídeo de hoje. Mas contudo, alguns super-heróis são mais populares que outros, né? Então, com base no critério de popularidade, eu listei aqui hoje 10 heróis mais populares. Mas antes de começar a nossa lista, dessa telinha aí pra baixo, clica aí no botãozinho de se inscrever pra tá virando ninja aqui da Vila Geek, deixa o seu like aí no vídeo e vamos pro décimo lugar. Em décimo lugar, o Flash. Há dois personagens muito famosos sobre o Flash, mas o mais conhecido deles é o Barry Allen, que usa sua velocidade sobre-humana para parar qualquer vilão no seu caminho. O Flash tem um senso de humor encantador e quase nunca é tarde para salvar o dia, afinal, ele é o homem mais rápido do mundo. Em nono lugar, o Incrível Hulk. Depois que o cientista nerd Bruce Banner está envolvido em um acidente de laboratório com raios gama, esses raios os transformam num gigante verde, tal gigante que é conhecido como Hulk, que tem alguns problemas de raiva, né? Só um pouquinho. Quanto mais irritado ele fica, mais forte se torna, tendo poder para esmagar qualquer vilão no seu caminho. Menos o Thanos. Aí foi demais. Em oitavo lugar, Mulher Maravilha. Mulher Maravilha é uma princesa guerreira amazônica que ama paz e justiça. Ela tem super força, braceletes à prova de bala, um laço mágico que faz qualquer pessoa dizer a verdade e ainda pode voar. Além de ser uma das personagens mais apelonas que tem na DC, ela também é a heroína mais popular do mundo, né? Nesse quesito, eu acho que todo mundo pode concordar. Em sétimo lugar, Wolverine. Wolverine é um mutante e um dos X-Men. Ele tem ossos inquebráveis e garras retráteis feitas de metal inquebrável. Pouquinho adamante ele tem dentro dele, né? Um fator de cura impressionante, um dos melhores de todo o universo Marvel. Deve perder apenas Deadpool. E ele ainda tem um poderosíssimo senso de olfato. Wolverine se preocupa muito com seus aliados e é um ótimo reforço para você levar numa batalha contra os vilões. Em sexto lugar, Lanterna Verde. Ele possui um anel verde que o faça membro da Lanterna Verde Corp. Quanto verde numa frase só, né? Uma força galáctica da manutenção da paz. O anel permite que ele use o poder da sua imaginação para liberar poderosas armas e ataques a ameaças galácticas. Ele pode fazer praticamente tudo, além de voar e criar várias armas poderosíssimas com seu anel. Em quinto lugar, Capitão América. O Capitão é um super soldado forte, com mais força ainda de justiça e honra. Ele tem super força e um escudo indestrutível, Thanos quem diga, hein? Como ex-soldado militar, ele também tem grandes habilidades de combate e ele é um líder natural, talvez um dos melhores líderes que tem na Marvel. E com certeza, está entre os heróis mais populares da história. Em quarto lugar, Homem-Aranha. Peter Parker, um adolescente que é mordido por uma aranha radioativa. Ele atira teias e trava nas paredes. Basicamente, qualquer coisa que uma aranha faz, ele também possa fazer. Ele também tem um sentido aranha, que é muito apelão esse bagulho, que avisa de perigo e super agilidade. Com esses poderes, Peter sabe que ele tem a responsabilidade moral de proteger todos ao seu redor. Afinal, ele é o Homem-Aranha, um amigo das vizinhas. Em terceiro lugar, Superman. Superman é enviado para a Terra como um bebê depois que seu planeta natal, Krypton, é destruído. Ele cresce para se tornar o Superman. Ele é quase invulnerável, super forte e rápido, tem uma visão de calor e respiração de gelo. Além de poder voar, seu melhor poder é fazer que ninguém descubra sua identidade, apenas com óculos. Seus poderes fazem dele a maior ameaça da Terra, mas ele escolhe usá-los para proteger sua nova casa de qualquer vilão em seu caminho, protegendo-os a todos a seu redor e até a humanidade. Em segundo lugar, Homem de Ferro. Tony Stark é um gênio inventor, bilionário e ex-fabricante de armas. Afinal, ele é um gênio bilionário, playboy e filantropo. Depois de ser capturado, torturado e forçado a criar armas, ele escapa e promete parar de fabricar armas para o mundo. Então ele constrói uma nova armadura muito mais evoluída e melhor, que usa para deter os vilões, e assim o mundo conhece o Homem de Ferro. E em primeiro lugar, como era mais popular de todos, o Batman. Depois de seus pais são assassinados em sua frente enquanto ele era ainda apenas uma criança, Bruce Wayne cresce e se transforma no Batman, e ele decide o caminho da justiça ao invés da vingança. Ele tem superpoderes? Não, mas ele pode derrubar qualquer vilão em seu caminho, até mesmo os mais poderosos.
devido ao seu treinamento pesado, seu cinto muito utilitário e seu melhor poder, sua inteligência. Afinal, Batman com preparo, vence qualquer um. E então, assim a gente vai encerrando mais um vídeo aqui no canal. O que você achou dessa lista? Você concorda ou discorda comigo? Deixa aqui embaixo nos comentários que eu vou estar lendo todos. Afinal, tem poucos comentários que dá pra eu ler. Então, não tô mentindo mesmo, eu vou ler. E já aproveita e se inscreve aqui no canal pra estar virando ninja aqui da Vila Geek. Já deixa o seu like, vai estar me fortalecendo muito. Até a próxima. Valeu, falou e fui.